em parceria com o canal Tudo Novo, aqui na rodoviária de BH, para estar mostrando mais essa unidade. O Volvo tem 340 cavalos, certo? Esse aqui tem uma Volvo G7, paradiso, 1200, limpeza transmarcou. Ela é do Rio e está afetamento da UTI. Bem, vamos começar aqui mostrando os detalhes. Vocês podem ver. Essa é a nova geração do G7, no qual eles mudaram o para-choque, fizeram a iluminação de LED. Podem ver aqui de bem na entrada, nós temos o detalhe da saída de ar. Da saída de ar. Vocês também iluminou. Iluminação de LED, lateral, todos os lados. Vamos lá. Aí você acende pra gente, por favor. Podem ver, no caso desse para-brisa, esse para-brisa de 7, perdão. Fala da estampa. Estampa das poltronas. Vocês podem ver o padrão das poltronas que é utilizado nesse para-brisa. Bem chamativo. É material que é outra coisa que também. Mostrar aqui os detalhes da banco inclinado. Outro detalhe aqui também é luz de leitura, seletor de ar condicionado, alto-falante, a saída de emergência. Vocês podem ver aqui algumas telas LCD. Aqui é o banheiro, vaso sanitário, pia, a janela do banheiro, aqui o frigobar. Questão do acabamento lateral aqui do desse paradiso, espécie de plástico bem acabado na cor azul. Mesma coisa, é o mesmo acabamento que se repete aqui no bagageiro. Outra coisa que nós vamos estar mostrando aqui também é, tem mais uma tela central e junto a ela nós temos um letreiro eletrônico no qual informa a temperatura externa, hora, e acima nós temos um vigia, né? Ele é de vidro, certo? Ele é para uma saída de emergência, porém diferente demais, né? É algo mais comum. Vou ver o DVD pra você.
É o seguinte, o motorista disse que vai abrir a questão do aparelho de DVD. Da cabine, a abertura do mesmo, né? É esquema automático. O motorista é que comanda a abertura e fechamento desse DVD, certo? Ar-condicionado. E é isso aí. Nós vamos estar mostrando um pouquinho do painel agora. E a parte externa do veículo. Tá mostrando aqui, é as duas telas abertas, o corredor. Olha, apenas com a tela dentro. É. Aqui, mostra que o painel aqui corremos, CD player, DVD. O bagageiro lá tá aberto pra gente mostrar. Tá? Beleza. Pera a porta só, não. Vamos estar mostrando pra você? Puxando. O painel. Do ar-condicionado, algumas funções da cabine do veículo, botões aqui de comando DVD, CD, certo? Provavelmente esse comando aqui é da onde que é feito a abertura e fechamento daquela tela LCD que foi mostrada anteriormente. Logo abaixo nós temos a questão de outros controles, o som da cobra. Aqui o tradicional volante 4 raios da Volvo, né? Esse veículo é um veículo automático, vocês podem ver, com 4 posições, botões. Aqui o painel, com velocímetro, contador de giros, gasolina, temperatura, coisas comuns, né? Tudo mais. Seletor de luzes externas, os controles das portas, bloqueio do bagageiro. Aqui o banco do motorista Marco Polo, com a textura do tecido diferente das demais da cabine, certo? É um tecido que ele não é um veludo, certo? É um tecido mais simples, porém bem acabado. Aqui as saídas de ar para o motorista, né, adicionais, iluminação de LED, logomarca da Marco Polo, do Volvo. Vai cadê com o modelo de LED? Retrovisor. Bem, é isso aí, agora nós vamos estar mostrando a parte externa. Aqui a tampa traseira, agora a tampa traseira. Esse modelo é um chassi atual, no qual a Volvo ela fez a mudança no cubo de roda, está mudando a especificação de 2015, e os cubos de roda estão vindo com a inscrição da marca do cubo, né? Já ficou bacana. E as rodas formadas, né? De alumínio. Vamos mostrar aqui agora também as janelas todas seladas. Saída de emergência, circulação de ar, caso o ar venha dar algum defeito. Bagageiro. O traseiro. V11, em questão da cintura.
embutido no esquema do chassi de Euro 5. E aqui é onde fica o líquido, o ar da linha 2. Esse líquido é aplicado no catalisador, certo? E ele age no catalisador para controlar a emissão de poluentes. Esse é o reservatório do ar no TG2. Reservatório do ar no TG2, onde está o líquido do conversor catalítico, do catalisador. E aqui esse reservatório é do banheiro, da onde que todos os elementos são lançados. E galera, isso vai encerrar aqui, não está mostrando. A vida do dia está vendo. Aqui, eu vou encerrar com você do lado ali da logomarca da Volvo.